Prezado irmão, prezada irmã, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo esteja presente com você. Dentro de alguns instantes nós iniciaremos mais um culto aqui, na Primeira Igreja Presbiteriana Independente de São Paulo, a Catedral Evangélica de São Paulo. Saiba que você é muito bem-vindo, muito bem-vinda a este culto. Caso você esteja participando de maneira virtual, o nosso convite é que, quando for possível, esteja conosco presencialmente para juntos adorarmos ao nosso Deus. Nosso desejo, nosso propósito é que você seja edificado por meio daquilo que nós faremos aqui. Convidamos também você para acompanhar a nossa igreja por meio das redes sociais. Deus abençoe muito a você. E boas-vindas novamente àqueles que já estavam conosco na celebração do culto de ação de graças pela vida do maestro reverendo João Wilson Faustini. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo estejam com todos vocês. Agradecemos a presença de todos. Com alegria, em nome do Conselho da Primeira Igreja Presbiteriana Independente de São Paulo, que recebemos a todos para essa noite de celebração, de alegria e de ação de graças pela vida do reverendo maestro João Wilson Faustini. Pastor, maestro, cantor, organista, compositor, tradutor, arranjador, professor e tantos outros, né, talentos e dons que ele teve, o reverendo Faustini foi, sem dúvida, um divisor de águas na música sacra reformada brasileira. Presbiteriano independente, ele tinha como uma de suas principais qualidades o dom de compartilhar. Essa celebração aqui, que nos reúne nessa noite de meio de feriado, e olha que privilégio, temos a igreja repleta em plena ponte de feriado, é uma celebração que comprova um pouco dessa generosidade do maestro. O legado é incalculável, sem dúvida, motivo de muito orgulho para todos nós, membros dessa igreja, e que compartilhamos com todos vocês que nos visitam nessa noite, nas instalações do nosso templo, aqui no centro da cidade. Hoje, dia 10 de junho de 2023, uma noite memorável de alegria. É dia de agradecer a Deus pela vida e pelo legado do maestro João Wilson Faustini. E para isso, nada melhor do que apreciarmos juntos, em comunhão, uma pequena, pequeníssima amostra dessa contribuição tão importante. Tenhamos todos um ótimo concerto. Thank you.
Olá, gente querida. Sou muito grato à Comissão de Música e Liturgia da Catedral por essa oportunidade que me deu em falar do maestro Faustini, da sua contribuição para a música sacra no Brasil, aos coros das igrejas. Eu, desde pequeno, já o conheço, mas em 2015, 2017, tive o prazer de viajar com ele e conheci melhor a história do maestro Faustini. E hoje, aqui como maestro da Catedral, tenho o privilégio de dar continuidade à música dele, às composições, às traduções, às harmonias de muitas peças que ele fez. Então eu pego hoje alguma música, algum material dele, eu nem imaginava que tinha, mas nós somos privilegiados em ter esse material do nosso maestro que deixou essa riqueza para nós. Então, que Deus nos abençoe a dar continuidade a esse trabalho que ele deixou. Obrigado. O maestro João Wilson Faustini é um marco na história da música sacra brasileira. Com suas composições, melodias, arranjos, traduções, ele deixa um legado importantíssimo para a música sacra. Ele fez escola como mestre, ele deixou muitos discípulos. E seus sons e tons continuarão soando para a honra e glória do nome do nosso Senhor Jesus. Obrigada, Maestro.
nosso querido maestro João Wilson Faustini foi uma bênção em todos os aspectos, principalmente para a música sacra brasileira. Deixou uma história linda, material gigante, que com certeza será lembrado por muito tempo. Também para a música protestante, para os coros das igrejas protestantes no Brasil. Homem que deve ser seguido por todos nós que ficamos, louvado seja Deus por sua vida.
Olá, amigos. Falar sobre o maestro Jones Faustini, professor, pastor Jones Faustini, é muito fácil para mim e muito difícil também. Fácil porque há muito que contar e também é difícil por isso. Mas eu costumo dividir a música coral nas igrejas protestantes brasileiras, evangélicas, tradicionais ao menos, como antes do João Faustino e depois do João Faustino. Foi ele que, com sua mente mais aberta, sua experiência internacional, trouxe ao Brasil músicas que os coros nem pensavam, nem sabiam que existiam na época. Cantavam-se coros sacros no tema celeste. Então, com as coletâneas que ele foi trazendo e traduzindo incansavelmente, ele mudou a face da música coral brasileira. A ele devo a minha gratidão eterna por tudo que ele fez a mim pessoalmente e certamente à música da igreja. Muito obrigado.
Música sacra no Brasil, a evangélica em especial, está dividida entre antes e depois de João Faustini. Desde cedo, ainda na adolescência, o seu talento musical era evidente, descoberto e iniciado pela sua irmã Marta ao piano. No JMC, Instituto José Manuel da Conceição, a professora missionária Evelina Harper o aprimorou a ponto de enviá-lo aos Estados Unidos para o seu desenvolvimento total. Desde então, voltando ao Brasil, desenvolveu o seu talento musical, atingindo a maioria das denominações cristãs. Trabalhou sempre, com afinco, aparentemente sem necessidade de férias ou descanso, tudo com muito esmero e responsabilidade para a glória de Deus. Thank you.
No dia 6 de novembro de 2022, há pouco mais de 7 meses, o Conselho da Primeira Igreja decidiu, por unanimidade, dar o nome de Maestro João Wilson Faustini ao antigo e tradicional coro misto dessa igreja. Coral este que é o mais antigo em atividade na cidade de São Paulo. Uma curiosidade dos presentes aqui. A homenagem em vida emocionou a todos na ocasião. Quem pôde estar presente, quem não pôde, entre no YouTube da Catedral e assista, participe deste culto do dia 6 de novembro de 2022. Está lá, né, Dorothy, no nosso arquivo disponível para todos, no nosso canal. Em nome do Conselho desta Igreja, em nome de toda a membresia, nós abraçamos carinhosamente todos os que estiveram aqui presencialmente, remotamente, em especial, nós abraçamos com muito carinho a senhora Rosi Faustini, bem como todos os seus familiares, rogando a Deus o conforto que vem dos céus e a paz que excede todo conhecimento humano e que o mundo não pode dar. Nós agradecemos ainda, em nome dessa igreja, a presença de todos os coristas que estão aqui, o Coral Evangélico de São Paulo, que nós recebemos com muito carinho, que já são de casa, né? Estão sempre conosco que possível. Agradecemos ao nosso maestro Cremilson dos Santos, que com carinho preparou essa seleção. Não é fácil, viu, gente, preparar numa imensa contribuição de hinos do nosso querido maestro. Selecionar alguns é até uma tarefa dolorosa às vezes, né? Mas agradeço então ao maestro Cremilson, agradeço pessoalmente, com muito carinho, a querida maestrina Doroteia Kerr, que tantos anos esteve à frente da música aqui, nesta igreja, como maestrina, como organista e como nossa querida irmã, membro desta igreja, que eu abraço com muito carinho. Agradeço também a maestrina doutora Elizabeth Jansen Sintra Damião Alves, também filha desta igreja, que não pôde estar aqui hoje, porque estava no culto de comemoração da Cidade Bíblica do Brasil. Agradeço imensamente ao maestro Parcival Módulo também, que foi ex-regente dos coros desta catedral e que hoje é responsável por toda a divisão de arte e cultura do Instituto Presbiteriano Mackenzie. Agradeço ao maestro Samuel Lourenço dos Santos, que esteve conosco aqui durante o culto também, que é o presidente da Sociedade Evangélica de Música Sacra, Soemos, que tem como patrono o maestro João Wilson Faustini, tão importante contribuição também dele, tão importante a nossa querida Soemos, que estará em breve aqui na Catedral também, no segundo semestre. Ao senhor Robinson José dos Santos Júnior, fundador do projeto Enologia Cristã, que também nos procurou para prestar a sua homenagem. E ao maestro Wellington Costa, que é o nosso querido interlocutor e que foi assistente do maestro Faustini, honra o seu legado na cidade de Irati, que reconheceu o maestro como seu cidadão, que tanto abraçou esses últimos anos da permanência do nosso querido maestro reverendo João Wilson Faustini nessa cidade. E por fim, queridos irmãos, a todos os presentes, eu deixo o versículo 15 do Salmo 116. Preciosa é a vista do Senhor, a morte dos seus santos. Vamos repetir? Preciosa é a vista do Senhor, a morte dos seus santos. Viva a música sacra brasileira, viva o maestro reverendo João Wilson Faustini. A Deus toda a honra e toda a glória. Vamos ouvir mais uma vez Pregai o Evangelho, que é o grande legado que o reverendo Wilson Faustini nos deixa por meio da música. Uma boa noite a todos e muito obrigado pela presença.
e a primeira igreja. Todo o carinho que tive durante o tempo que estive na direção do mesmo. Muito obrigado pela homenagem que estou recebendo. Desejo que Deus continue abençoando esse importante ministério da Igreja. Meu abraço forte.